você quer? Que você quer? Que você quer? Que você quer? Não, pra mim. Mas e aí, galera? Deixem seu like e comentem aí embaixo. Compartilhem esse vídeo com seus amigos se vocês gostarem. Se inscrevam no canal e ativem o sininho para muito mais novidades. Abraços e até o próximo vídeo. Tchau!